Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e sou parceiro do Passeio Direto, a maior rede de estudos do Brasil com milhões de estudantes. No final deste vídeo aqui, vou deixar uma questão proposta de concurso cuja resolução resolvi e publiquei no meu perfil do Passeio Direto. Confira, o link está na descrição. Vamos lá! Em uma temporada de pesca de tainha, uma empresa esperava ganhar R$ 420 mil reais. Durante o período de pesca, houve alguns imprevistos e ocorreu uma perda de um sexto do valor total esperado. Com isso, o ganho foi de. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Vamos agora acompanhar uma resolução. Quanto a empresa esperava ganhar? A empresa esperava ganhar 420 mil reais. Uma nota preta, não é verdade? Pois muito bem. Ocorreu, porém, uma perda de um sexto do valor total esperado. Isto é, a perda foi de um sexto do valor total esperado. Isto é, um sexto de 420 mil reais. 420 mil é o 420 seguido ali por três zerinhos. Aí eu te pergunto quanto que é um sexto de 420 mil reais. Você vai dizer, não é tão difícil, professor. Basta dividir 420 mil por 6. Exatamente. Olha, eu vou te dizer, é muito fácil, porque como tu sabe que 42, isso tu sabe de cor, eu sei disso. Tu sabe que 42 dividido por 6 é igual a 7, não é verdade? Porque 7 vezes 6 é 42. Então, 420 mil, veja que o número 420 mil é o 42 seguido ali por 4 zerinhos. Quando eu divido 420 mil por 6, o resultado vai ser o 7 seguido por 4 zerinhos. Portanto, o resultado vai ser 70 mil. Fácil desse jeito. Então, um sexto de 420 mil é 70 mil, aqui está. Então, este é o valor que corresponde à perda. Foi uma perda de 70 mil reais. Aí, o que o enunciado pede? Bom, o ganho, né? O ganho foi de quanto? Bom, esperava-se que o ganho seria ali de 420 mil reais, mas aí ocorreu uma perda de 70 mil reais. Então, eu vou fazer uma subtração, não é verdade? Bom, 0 menos 0 é 0, 0 menos 0 é 0, 0 menos 0 é 0, 0 menos 0 é 0. Agora aqui, de onde tem 2 eu não tiro 7, vou pedir emprestado daqui, do 4 eu vou tirar 1, vai ficar 3, aumento 10 aqui, o 2 vira 12. 12 tira 7, fica 5, e eu ainda tenho esse 3. Então, o ganho foi de 350 mil reais. Sendo de 350 mil reais, o item correto é o item C de casa. Então é isso aí. Se você resolveu de outra maneira, que você acha mais rápida ou mais fácil, você pode deixar um comentário explicando o seu raciocínio. Eu vou gostar de ver. Inclua no seu comentário também uma carinha sorrindo. Agora, se você é fera mesmo e quer continuar estudando matemática, pause o vídeo, tente resolver esta questão aqui, também de concurso, também da Vunesp. Se você conseguir resolver, deixe um comentário com a resposta que você encontrar. Eu vou gostar de ver. Eu resolvi essa questão e publiquei no meu perfil do Passei Direto. Confira, o link está na descrição. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!